Se ao escutar falar em chefe de família, você só lembra da figura de um homem, é sinal de que você pode não estar ligado na realidade do país. É aqui do Piauí também. Segundo uma pesquisa do IBGE divulgada no ano passado, mais de 32 milhões de pessoas, chefes de família, são mulheres que ocupam esse lugar de referência familiar e financeira nos seus lares. E durante essa pandemia causada pelo novo coronavírus, elas receberam um olhar especial do governo federal. Agora, prestes a comemorar o Dia das Mães, nós vamos conhecer histórias de mulheres que representam outras tantas milhares, chefes de família, e que representam muita força. Sayara e Geisa, vamos ver na reportagem. Se o Brasil se olhasse no espelho, uma das imagens que certamente apareceria de uma mulher, mãe, trabalhadora, que cuida de um ou vários filhos. Uma legítima chefe de família. Sayara Pereira, que mora na Zona Sul de Teresina, é uma delas. Eu tenho 28 anos, tenho dois filhos. Sempre batalhei para criar meus dois filhos, estou esperando o terceiro. E a gente tem que batalhar, né, para criar eles e dar educação. Segundo pesquisa divulgada pelo IBGE ano passado, em 45% dos domicílios do país, as mulheres são apontadas como pessoa de referência na família. Me viro trabalhando, mexo com cabelo, mexo com unha, mexo com peças para revender. Mulheres que acumulam responsabilidade de trabalho, afazeres domésticos e criação dos filhos. Tem dia que eu acordo 6, tem dia que eu acordo 4, só na luta. Na correria todo tempo. E mesmo durante a pandemia causada pelo novo coronavírus, muitas delas não param. Geisa da Costa é diarista e sempre sai do trabalho e volta para casa com a missão de poder criar dignamente o filho Arthur, que tem 9 anos de idade. Arthur! Uma vida que está longe de ser fácil. E eu trabalho já 8 anos, tá, de família. E para mim trabalhar e deixar ele em casa, minha mãe toma de conta, né? E aí ela me ajuda muito quando eu preciso. Ela tá ali para me ajudar a cuidar dele. Foram os ensinamentos da mãe que mostraram caminhos de força para o futuro. Porque desde pequena eu sempre trabalhei. Minha mãe sempre me ensinou o que é certo e o que é errado, né? Trabalhar para mim ter o que eu tenho hoje. Ela sempre disse para a gente ter trabalho para ter as coisas. Sayara e Geisa fazem parte das 6 milhões de mulheres chefes de família que atualmente estão recebendo o auxílio emergencial com o valor de cota dupla pelo governo federal. Mas além da garantia financeira, a garantia do afeto também ajuda a lidar com os dias difíceis. Porque ela sempre vai ser a mulher da minha vida, que dá todo dia meu alimento, meu comer, que todo dia com ela estamos.